Eu te ajudo, tá bem? Aqui. Obrigada por ter vindo. A festa esteve divina. Meus parabéns. Olha, que trabalhadeira sua futura nora, hein? Meus parabéns, Fernando. Obrigada, até logo. Até logo. Fernando, a gente se vê. Boa noite, senhor. Eu os acompanho. Onde está o Zira? Na cozinha. Venha comigo. Está despedida, Alzira. Mas, dona Valéria... Por favor, senhora, seja generosa. Eu imploro que não despeça a Alzira. A senhora jura que perdoa? É, dona Valéria, me perdoe, eu me enrolei. Se descuidou de tudo. E em plena festa saiu para conversar com o noivo. Eu sou testemunha. Mas foi só um minutinho. Olha o cabelo. Eu tive que mandar arrumar tudo de novo, porque o noivo dela soltou. Ela tem que ser castigada, senhora, e bem duro. Por favor, dona Valéria, não me manda embora, por favor. Peça perdão. Peça. Me perdoe. Eu nunca mais faço isso. Eu peço de joelhos. Me perdoe. Não obrigue ela a se humilhar. Em minha casa, eu faço o que quero. Mas é cruel o que a senhora está fazendo. Você a defende porque é da mesma classe. Mas não é ninguém para tomar decisões na minha casa. Valéria, por favor. Termine de limpar tudo que depois vai embora daqui. Lá estavam as duas de igual para igual. Pareciam duas serviçais. Valéria, não é bem assim. Essa senhorita, ao invés de agir como a noiva do meu filho, se portou como uma empregada da família. Não se deve nunca tirar pérolas aos porcos. Está querendo me ofender, senhora? Mas fique sabendo que com essas palavras não vai conseguir nada. Eu não trabalho de doméstica, mas eu ganho dinheiro trabalhando e muito. E não acho que seja motivo para que eu me sinta envergonhada. Pelo contrário, sim, muito orgulhosa. Está muito acostumada a servir os outros, não está? Por isso saiu correndo para servir os salgados nas bandejas. O trabalho honrado não rebaixa ninguém, senhora. Pode-se notar que a senhora não teve que trabalhar nunca. Por isso não se dá com as pessoas que têm necessidade de ganhar a vida. O que está havendo? Claro, com certeza a senhora nunca teve que passar fome. É tão desumana e tão dura de coração. Rosalinda. Por isso não pode perdoar a pobrezinha da Alzira. Porque não compreende como é muito bonito estar apaixonada. E ter uma alma tão simples. Não vai mandar parar. Mas é que não... A senhora se sentiu o máximo vendo a Alzira jogada a seus pés como se fosse um cachorro. Pois isso é uma vergonha maior para a senhora do que para ela. Vai permitir que continue me insultando? Que se dê o luxo de questionar minha conduta e de dar lições de ética na minha própria casa? Não, não se preocupe, senhora. Eu já terminei. E já estou indo embora. Boa tarde. Rosalinda. Deixe que ela vá sozinha. Espera, meu amor. Eu vou pegar um táxi. Eu te levo. Vamos. Eu sabia que ia terminar assim. Diga isso ao seu sobrinho que trouxe essa mulherzinha. Me solta, eu quero falar com ela. Volta pra cozinha imediatamente. Me solta, me solta. Senhora, senhora, me perdoa. Desapareça da minha presença. Por favor, eu juro que eu não volto a fazer, não me desperta. Não aborreça, dona Valéria. Vai pra cozinha e depois pra rua. Tenha misericórdia,